Nós estamos direto de Brasília, na Rádio Comunhão. Com muita alegria, com muito entusiasmo, o nosso e-mail é radio@comunhãoespírita.com. É a nossa edição do Iluminar de número 91. Eu estava há pouco prestando atenção na palestra do nosso irmão Ricardo Honório, quando ele falava de perdão, quando falava a todos nós da postura que nós, cristãos, devemos ter diante da vida, diante, acima de tudo, dos acontecimentos. E que muitos de nós, não só aqui em Brasília, mas pelo Brasil todo, imaginamos que o nosso Brasil, os nossos irmãos brasileiros, estão tornando essa pátria a cada dia pior. Todavia, nós estamos num período de transformação. Um período onde, certamente, há sim gestos de amor, de fraternidade, de paz, de equilíbrio e de perdão. Lembrava-me há pouco da minha querida avó materna, que se chama Nair Rocha da Luz, uma jovem belíssima, que sempre diz que o melhor de todos os sentimentos que nós devemos ter pelas pessoas é gratidão. Que, tendo a gratidão, o amor a acompanha. E este sentimento de gratidão, nós iniciamos o Iluminar de hoje agradecendo a Deus por esta oportunidade, pela oportunidade de estarmos juntos, por este tratamento, por compartilharmos não só palavras, mas, acima de tudo, atitudes. Mas a palavra e o sentimento, gratidão, ele brota de cada oportunidade que nós recebemos na vida. Ao acordar pela manhã, agradecer ao Criador por abrir os olhos. Ao levantar, agradecer ao Criador por termos as pernas, os pés, para que nós consigamos dar passos firmes em direção daquilo que nós verdadeiramente somos, luz. Porque estamos neste processo de construção. Ao termos o café da manhã, agradecermos, vislumbrarmos cada momento de gratidão. Quando se tem uma oportunidade de trabalho, agradecer. Tudo na nossa vida é aprendizado. Tudo absolutamente na nossa vida deixa marcado dentro do nosso ser algo para refletirmos. Não é o momento de perguntarmos a Deus por que que tais coisas acontecem nas nossas vidas, mas é o momento de perguntarmos a nós mesmos, de voltarmos o olhar para o nosso coração, para a nossa alma e perguntarmos: o que eu preciso aprender com esta lição? E aí, caminhar. Caminhar sorrindo e alegremente. No nosso e-mail, radio@comunhãoespírita.com, dizia o querido Rodrigo há pouco que eu não lia os e-mails, então olha só. E veio lá de Curitiba. E o conto diz o seguinte: uma jovem brasileira que mora no Japão relatou o seguinte fato a uma amiga. Ontem, um homem esteve em minha casa e deixou um galão de água em frente da minha porta. Informou que durante a madrugada seria feita uma vistoria no encanamento e o registro de água seria desligado por algumas horas. Uma equipe, junto com ele, estava passando em todas as casas para avisar, deixar o galão e pedir desculpas pelo eventual transtorno. Eu disse que não precisava deixar a água, afinal, no horário em que haveria o desligamento, eu estaria dormindo. Mas o homem respondeu: você paga suas contas todos os meses e nós temos obrigação de não deixá-la sem água, nem por um minuto. Se precisar mais, pode pedir. E prosseguiu distribuindo os galões nas outras casas. Durante a madrugada, o grupo trabalhou nas ruas em silêncio. No dia seguinte, retornaram de casa em casa somente para agradecer. O fato
Parece quase inacreditável, diz a jovem. Um galão de água deixado de porta em porta para o caso de os moradores terem alguma eventual necessidade às 2 ou 3 horas da manhã? Não é caridade, não é a favor, é direito do cidadão que paga taxas e impostos. Um galão de água na porta, um serviço de atendimento ao consumidor que funcione de forma fácil, um policial em cada esquina, nota fiscal entregue em todas as transações comerciais, lixeiras por toda parte, ruas bem sinalizadas, transporte farto, barato e que cumpra horários. Hospitais com vagas dia e noite, escolas eficientes, confiança em vez de burocracia. Se todos concordamos que isso tudo seria ótimo acontecer em nosso país, por que não acontece? Quem emperra? Quem emperra somos nós, seduzidos por vantagens exclusivas e não coletivas. Nós não podemos culpar este ou aquele. A culpa é nossa. Nós é que estamos impedindo que o país avance. Agimos mal como cidadãos, sempre nos perguntando como podemos faturar alguma coisa com essa ou aquela situação. Importante que cada um de nós inicie a sua própria moralização. Passe a agir de forma ética, pense mais no bem das pessoas do que em si mesmo. Então, logo mais, a violência terá sido banida de nossas escolas, dos campos de futebol, e teremos uma sociedade mais justa. Primeiro por ensinar os nossos filhos o respeito ao próximo, do faxineiro ao professor, do atendente ao magistrado, do policial à mais alta autoridade do país. Sejamos cidadãos conscientes, zelando pela limpeza das ruas, dos parques e jardins. Economizemos água. E eu lembrei um amigo evangelizador cujo aluno disse a ele que todo dia enche a banheira para tomar o seu banho, que não tem problema. Se falta água, não vai ser para ele. E continua a moça na mensagem. Economizemos energia. Primemos pela separação sistemática do lixo, colaborando com a reciclagem. Paguemos nossos impostos, mas, sobretudo, sejamos conscientes. Na hora de escolher alguém, não vamos atrás de alguém que nos indicou. Sim, nosso Brasil pode se tornar o gigante da moralidade, da decência e da hombridade. Verdadeiro exemplo de país iluminado pelo sol do novo mundo, pela luz do Evangelho de Jesus. Pensemos nisso e comecemos a agir. O Brasil espera que cada um cumpra o seu dever. O texto é de 2 de julho de 2015, lá da redação do Momento Espírita, da Federação Espírita do Paraná, inspirado num texto, O Galão de Água, de Marta Medeiros, de 14 de setembro de 2004. Nós vamos ouvir uma canção belíssima, apresentada por jovens do Departamento Tradicionalista Gaúcho Lenço Colorado de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, por ocasião do maior festival artístico amador da América Latina, quando o compositor querido Bruno Camorati, do Rio de Janeiro, concedeu os direitos da canção de Pedro. E foi um ano em que várias vidas foram transformadas. E em seguida eu contarei para vocês vários episódios que vieram a partir dessa canção de Pedro. Pescador, fixo meu olhar no horizonte desse imenso mar. Sei que não posso mais voltar. Sigo assim, certo da missão que tenho que cumprir. Continuar os passos do meu Senhor. Eu vou jogar minhas redes
sem medo a toda alma que encontrar. Vou remar pra dentro deste mar. Eu vou jogar minhas redes onde o Senhor me mandar, certo de que vou enchê-las de almas pro reino de Deus. Eu vou jogar minhas redes onde o Senhor me mandar, certo de que vou enchê-las de almas pro reino de Deus. Eu vou jogar minhas redes onde o Senhor Pedro, um pescador, chamado por Deus a buscar outro mar. Você está ouvindo o programa Iluminar. Esse festival a que eu fazia referência antes de apresentarmos a canção de Pedro é um festival que reúne aproximadamente 5 mil artistas amadores. Considerado, então, pela Unesco, o maior festival latino-americano. E é um festival que, obviamente, tem a sua disputa. Todavia, essa canção de Pedro trouxe para um grupo e se projetou para todo o festival, no momento da apresentação, um espetáculo de fé. Mas não um espetáculo de fé na medida em que você quer mostrar para as pessoas, mas um espetáculo de fé transformadora dentro de cada um. Havia uma jovem senhora que coordenava o grupo e que precisava buscar recursos, porque eles não tinham, para a grande apresentação. E ela, há mais de 10 anos, tentava engravidar e ter o seu filho. E absolutamente não conseguia. Várias vezes engravidou e a gravidez foi interrompida. E ela, então, ao passar a sentir esta canção de Pedro, ela dizia: a cada momento de abertura da preparação do grupo para a grande finalíssima do festival, a minha fé, eu jogarei redes ao mar, mas jogarei onde o Senhor mandar. E quem virá nessa rede é o meu próprio coração. Ela tanto agradeceu, a medicina, à época, não sabe dizer como, porque os exames diziam que ela não poderia engravidar, e ela hoje tem um jovem, Pedro, que está com seus 2 anos. Por outro lado,
Havia um moço chamado Guilherme com problemas cardíacos muito graves. Guilherme não podia nem pegar uma sacolinha dessas de supermercado que poderiam pesar mais ou menos de 3 a 5 quilos. O esforço para o coração do Guilherme era muito difícil e poderia causar um problema sério que o levaria ao desencarne. A única solução para Guilherme era uma cirurgia considerada pelos queridos médicos do Instituto do Coração em Porto Alegre de altíssimo risco. Ocorre que Guilherme foi então o escolhido, como se, entre aspas, fosse um até breve, uma despedida, para ser o Pedro, este pescador de almas na representação do grupo na grande final do festival. Guilherme se voltou totalmente para si e se ligou novamente a Deus. Efetuou esse processo através da prece e definitivamente sentiu esse Pedro pescador de almas, que foi pescado pela rede de Deus. Guilherme, ao terminar o festival, nos exames, conseguiu fazer a sua cirurgia e esteve entre nós aqui na Terra, encarnado por 5 anos depois da cirurgia, vivendo maravilhosamente bem e podendo fazer qualquer tipo de esforço, inclusive apresentar as danças características do Rio Grande do Sul no festival, que era o seu sonho e ele até então não podia. E Guilherme desencarnou no ano passado extremamente feliz. Então essas são algumas histórias de que a fé realmente transporta montanhas, nos deixa mais perto de nós mesmos, nos deixa mais perto de Deus, nos deixa mais perto dessa boa notícia que é o Evangelho. E aí o Evangelho desta noite de 6 de julho de 2015 está lá no capítulo 13, não saiba a vossa mão esquerda o que dê a vossa mão direita. E o que caiu foi o item 17, a piedade. E diz assim: a piedade é a virtude que mais vos aproxima dos anjos. É a irmã da caridade que vos conduz a Deus. Ah! Deixai que o vosso coração se enterneça ante o espetáculo das misérias e dos sofrimentos de vossos semelhantes. Vossas lágrimas são um bálsamo que lhes derramais nas feridas e quando, por bondosa simpatia, chegais a lhes proporcionar a esperança e a resignação, que encanto experimentais! Tem um certo amargor, é certo, esse encanto, porque nasce ao lado da desgraça, mas não tendo o sabor acre dos gozos mundanos, também não traz as pungentes decepções do vazio que estes últimos deixam após si. Envolve-o penetrante suavidade que enche de júbilo a alma. A piedade? A piedade é bem sentida, é amor. Amor é devotamento, devotamento é o ouvido de si mesmo, e esse ouvido, essa abnegação em favor dos desgraçados, é a virtude por excelência a quem toda a sua vida praticou o divino Messias e ensinou na sua doutrina tão santa e tão sublime. Quão longe encerra a mensagem, no entanto, se acha piedade de causar o distúrbio e o aborrecimento de que se arreceia o egoísta. Sem dúvida, ao contato da desgraça de outrem, a alma, voltando-se para si mesma, experimenta um confrangimento natural e profundo, que põe em vibração todo o ser e o abala penosamente. Grande, porém, é a compensação quando chegais a dar coragem e esperança a um irmão infeliz, que se enternece ao aperto de uma mão amiga e cujo olhar úmido, por vezes de emoção e de reconhecimento, para vós se dirige docemente, antes de se fixar no céu e em agradecimento
por lhe ter enviado um consolador, um amparo. A piedade é um melancólico, mas celeste precursor da caridade, primeira das virtudes que a tem por irmã, cujos benefícios ela prepara e enobrece. Miguel, em Bordeaux, 1862. Hoje, quando cheguei aqui à nossa casa, encontrei uma querida irmã que falava de solidão. Ela dizia assim: Ana Cláudia, você sabe que solidão para mim combina com sol. E eu: ah, é? E ela: sim. Tu queres saber por quê? Quero saber por quê. Porque quando nós começamos a exercitar esse amor que Deus tem, que o nosso Pai tem por nós, quando nós começamos a entender que cada bom dia, cada boa tarde, cada boa noite, que cada abraço, que cada sorriso, que cada olhar terno, que cada palavra que não é aquela: ah, mas você pode me contar tal coisa, mas a minha história certamente ela é bem pior. Não, é aquela voz que se compadece, é aquele sentimento piedoso. E como diz a mensagem, a piedade é devotamento, o amor é devotamento. E aí ela disse: quando as pessoas chegam para conversar comigo, eu digo a elas: olha o sol, solidão, o sol. Você vai perceber, Ana Cláudia, dizia-me ela. Vou dizer só o segundo nome, Gardênia. Gardênia dizia assim: tu vais perceber que nós não estamos sozinhos, que há a companhia da natureza, há a companhia do céu criado pelo nosso Pai Deus, criado para nos dar a luz a cada manhã. E que a cada noite, Ana Cláudia, ele vai dar lugar à lua, que vai soar como uma música dentro da nossa alma. Então, por isso que a solidão, para mim, combina com o sol. Eu olho para ele, converso, eu brinco. E isso, Ana Cláudia, dizia Gardênia, me dá força para que eu pratique a caridade e, por consequência, seja uma caridade que é piedosa, que é serena, que é tranquila, e não aquela caridade que muitas vezes é feita por obrigação, que nós dizemos assim: eu vou te escutar, mas meu tempo está muito curto. Não, é aquela caridade que abre o coração, porque às vezes as pessoas precisam apenas serem escutadas. E é para ti, Gardênia, com muito carinho, que Elizabeth Lacerda vai cantar Irmão Sol e Irmã Lua. Irmão Sol, com irmã Luz, trazendo o dia pela mão. Irmão Céu, de intenso azul, a invadir o coração. Aleluia. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar nesta manhã, pois renasceu mais uma vez a criação nas mãos de Deus. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar, aleluia, aleluia, aleluia.
minha irmã, terra que é o pé da segurança de chegar. Minha irmã, planta que está suavemente a respirar. Aleluia. Irmãs, minhas irmãs, vamos cantar nesta manhã, pois renasceu mais uma vez a criação nas mãos de Deus. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar aleluia, aleluia, aleluia. Irmã flor que mal se abriu, fala do amor que não tem fim. Água irmã que nos refaz e sai do chão cantando assim. Aleluia. Passarinhos, meus irmãos, com mil canções a ir e vir. Homens todos, meus irmãos, que nossa voz se faça ouvir. Aleluia. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar nesta manhã, pois renasceu mais uma vez a criação nas mãos de Deus. Irmãos, minhas irmãs, vamos cantar aleluia, aleluia, aleluia. Você está ouvindo o programa Iluminar. O poeta Olavo Bilac, em poucos versos, nos convida a olharmos as árvores, as velhas árvores, tanto mais belas quanto mais antigas, vencedoras da idade e das procelas. As árvores têm muito a nos ensinar, é verdade. Uma das suas grandes lições é a capacidade de adaptação, que muitos de nós, às vezes, não têm. As árvores crescem num cantinho lá do quintal, a partir, quem sabe, de um caroço que foi jogado a esmo. Quanto inconformadas destroem a calçada de concreto com a força das suas raízes. Na juventude, se dobram ao sabor dos ventos fortes. Elas vergam em grande exercício de flexibilidade. Depois, passada a tormenta, eilas de tronco ereto. E com o passar dos anos, vão se deixando enrijecer,
alargando aqui, rompendo outros galhos, logo acima, enriquecendo a cabeleira frondosa e amiga. Copa de sombra, ninho de tantos pequenos alados, a alegria da criançada que adora se aninhar aqui e ali, uma paisagem espetacular, onde o fotógrafo busca o melhor ângulo. Alguns gostam de amarrar cordas para um balanço, montar uma casa ali nas alturas ou simplesmente subir até onde possa saborear os frutos diretamente da generosa fonte. Caprichosas as árvores, se enchem de flores, explodindo em cores, e para que todas possam ter seu momento especial de desfile, elas se revezam no calendário. As quaresmeiras, roxas em março, os ipês rosa em julho, os jacarandás mimosos com sua chuva lilás em novembro, ainda se permitem servir de palco e auditório para a passarinhada que, mesmo na grande cidade, canta acima de todos os edifícios e carros no alucinado trânsito de cada dia. Mas as velhas árvores amigas veem as gerações se sucederem, observam a criançada crescer, amadurecer, acompanham os filhos, que também dela irão se servir. Servem da sombra dos frutos das flores, envelhecem com dignidade. Vamos prestar atenção, porque as velhas árvores amigas, sabe como nós podemos aprender com elas? Porque as velhas árvores, elas não temem os galhos se retorcerem e seu tronco ficar enrugado. Elas encontram força a cada ano, a cada momento, a cada hora. E não há dúvida, elas ofertam o melhor de si. Algumas, as frutas mais doces, mais coloridas, que se tornam cobiçadas. Elas vão se aprimorando com o passar do tempo. Velhas árvores. É, elas são sábias. Quando chega o outono, elas trocam a roupagem, aproveitando as cores estonteantes e absurdas da estação, e se fazem mais admiradas. Tudo, tudo serve para fortalecer as velhas árvores amigas. O grande inverno, elas não reclamam do rigor dos ventos e das tempestades, porque elas prosseguem servindo, nenhuma desejando ser como a outra. As amoreiras dão amoras, as jabuticabeiras penduram seus frutos no tronco, as uvas formam cachos caprichosos. Não tem inveja, nem imitação, não tem orgulho, apenas cumprimento do dever e alegria de servir. Vamos aprender com as árvores? Vamos deixar um pouquinho o orgulho e o egoísmo de lado e vamos servir sorrindo. Reclamar menos e produzir mais com o que temos, onde estamos. Nós temos a certeza de que nós estamos no lugar certo, com as pessoas certas, na hora certa. Então, façamos como as velhas árvores amigas, aprendamos com elas. E eu acabo de receber aqui no nosso e-mail um poema de Lauro Antônio Correia Simões. O poema se chama Rodeio das Almas. Muito obrigada. O poema veio da minha querida Santana do Livramento, lá fronteira com o Uruguai, que, aliás, vai fazer um grande evento com os atendentes fraternos, que a nossa querida Neuza Zappone estará lá no início de agosto. Será o que eles chamam de Encontro Binacional. Pretendem reunir grande parte do estado do Rio Grande do Sul e do Uruguai. Eu vou ler apenas alguns trechos. Diz assim: despacito me fui enraizando com um pé de angico, que nasceu por conta, sem nenhum olhar a bombear-lhe moço. Bombear-lhe é mirar, é cuidar, e somente a erva das cuias lavadas a regar-lhe a alma. As cuias são onde tomamos o chimarrão. Despacito, igualzito a ele, fui fincando fundo as tenras raízes, desviando pedras a beber das secas o orvalho doce do meu germinar. Depois o poeta lá no finalzinho diz: hoje só me falta ele, o angico, que ficou na minha mocidade, junto aos pessegueiros e das laranjeiras que eu galgava os galhos.
Quando o servo mate longe das glicínias que sombreavam, lá me vem um angico, que conseguiu patas com algum petiço de guri andar, plantar-se junto das minhas lembranças e me ver mateando. Quem te disse, angico, que nós, os dois juntos, não somos eternos? E o nosso querido amigo de Santana do Livramento encerra a mensagem dizendo: tanto as árvores, quer sejam crianças, jovens, velhas amigas árvores, somos todos eternos, e está aí a prova dos versos Rodeio das Almas, de Lauro Antônio Corrêa Simões. Um abraço a todos os irmãos que nos escutam, e aqui na fronteira, diz o querido Ricardo, está muito frio. É verdade, aqui em Brasília acredito que a temperatura deve estar na marca de 22 graus, aproximadamente. O que eu diria que não é frio, mas alguém já me fez sinal ali do outro lado que é um pouquinho frio, sim. Nós vamos a mais uma música. Paz na Terra, com Cristina Maia, no seu Iluminar. Que pode tanta dor acontecer? É tanta gente tão sozinha padecer. Quanta guerra, tanta desunião, sempre calando um inocente coração. Eu oro a Deus, ilumine esses homens. Peço por Deus, desarme esse planeta. O que nós temos por Deus foi confiado. Vamos cuidar do que nos foi emprestado. Sempre mais, somos mais. Se unidos caminhamos com Jesus, sempre mais, somos mais, praticando o evangelho de luz. Fazer o bem, não importa para quem, agradecer o que Jesus nos concedeu, a caridade, a verdade, o amor, é o caminho que nos leva ao Criador. Sempre mais, somos mais, se unidos caminhamos com Jesus. Sempre mais, somos mais, praticando o evangelho de luz. Sempre mais, somos mais, se unidos caminhamos com Jesus. Sempre mais, somos mais, praticando o evangelho de luz. Você está ouvindo o programa Iluminar. 9 horas e 50 minutos.
Nós vamos encerrando o programa por aqui, desejando a todos uma boa noite, muita paz, muito equilíbrio, muita serenidade, muita felicidade, muitas flores e muitas árvores iluminadas no caminho de cada um. E como diz o poeta, um abraço apertado e um suspiro dobrado de amor sem fim. Nós voltamos na próxima segunda-feira, dia 13 de julho. Carlos Campetti conversa conosco sobre obsessão. Um beijo no coração de todos e até segunda!